Belas Artes. Você tá bem? Filme inédito. Eu pareço bem? Como acordar de um pesadelo se você não está dormindo. Tua cara tá horrível, parece um maluco. Insônia. Eu estou tão cansado. Faz um ano que ele não dorme. Quem é você? O cansaço está destruindo seu corpo e sua mente. Pra mim, você parece um drogado. Após um acidente... Desliga o disjuntor! O quê? Seus colegas estão conspirando para demiti-lo. Ninguém quer você aqui. Agora, a luta é para se manter no emprego. Esse negócio tem que parar! E não enlouquecer. Eu acho que eu tô pirado. Christian Bale. Vadia mentirosa. Jennifer Jason Leigh. Maluco! O Operário. No Cine Belas Artes. Neste sábado, meia-noite, no SBT.